estamos de volta e já que a gente está nesse ritmo de verão e em clima de praia, o Esporte Total vai falar de uma modalidade que nasceu num verdadeiro paraíso. A cidade de Santa Mônica, na Califórnia, situada na baía de mesmo nome, banhada pelo Oceano Pacífico, viu surgir em suas areias, na década de 20, um esporte que se espalharia pelo mundo inteiro. É claro que eu tô falando do vôlei de praia, e a partir de agora a gente se joga de peixinho na areia para aprender um pouco mais sobre esse esporte que tem cara de Brasil, né? Junto aos Estados Unidos, o Brasil é a maior potência no vôlei de praia do mundo, com 11 medalhas olímpicas e os maiores nomes do esporte. Mas como é que funciona o vôlei de praia? Duas duplas passam uma bola sobre uma rede de forma que a bola toque o chão na quadra adversária. A areia exerce uma resistência que desgasta os jogadores em sua movimentação. Em troca, proporciona mergulhos espetaculares, sem medo de maiores lesões. As antenas delimitam a zona na qual a bola deve passar. Se a bola tocar a antena, a dupla que fez a jogada perde ponto. O mesmo jogador não pode tocar na bola duas vezes seguidas. Cada dupla pode tocar 3 vezes a bola antes de mandá-la para a quadra adversária. A bola pode tocar a rede em jogo ou no serviço. O sacador pode se posicionar onde quiser, desde que seja atrás da linha de fundo. É proibido impedir que o adversário veja o sacador. Uma bola, uma rede, alguns amigos e um visual paradisíaco. Quem se anima? A partir de agora, eu vou atrás da onda perfeita. Conhecida no Brasil inteiro por suas ondas perfeitas para a prática do bodyboard. Hoje a gente veio conferir se o mar tá para jacaré. Tô aqui com a nova geração do bodyboard, esses garotos estão na crista da onda. Conta um pouquinho pra gente como é que você começou nesse esporte. Comecei com isopor, né? Meu pai surfava, aí desde pequenininho ele falava que a gente tinha futuro, e foi assim, chegou hoje, estamos aí, junto com os tops. E esse ano você já ganhou uma etapa, né? Ganhei, estava muito à espera dela, porque ano passado eu corri muito atrás, só que eu tive calma, esperei, tive fé e chegou o dia. Como qualquer esporte, vocês precisam de uma preparação. Como é que é a preparação de vocês durante o ano para um campeonato? Ah, é treinar, ter um treinamento bom e ter boa noite de sono também, não cair em balada e treinar mesmo, comer, ter boa alimentação. E a rotina no mar? Vocês treinam? O treino de vocês, na verdade, é uma diversão, né? É uma grande brincadeira. Vocês treinam todos os dias?
A maioria dos dias sim, mas tem hora que é como diversão, tem hora que você surfa mais focado. E quando você surfa mais focado, você acaba tipo melhorando o seu surf e se dando bem melhor nas baterias. Conta um pouquinho pra gente como é que é o critério de avaliação num campeonato como esse que a gente tá vendo aqui. O critério é... são como a categoria profissional é 20 minutos. Então são 20 minutos, você tem direito a 10 ondas. E duas melhores notas que somam pra ver quem que passou. Ah, entendi. E as manobras? Como é que são as manobras? É o 360, tem o 360 invertido, tem um rolo que você vai, pega a velocidade, bate no lip. Tem também o backflip, o aéreo, tem que ter a onda boa mesmo. Tem que ter uma onda de velocidade pra você vir e pum, dar aquele show. Fala um pouco pra gente da sua trajetória e dos títulos que você já conquistou. Eu comecei há pouco tempo, uns 3 anos atrás, mais ou menos, que eu competi. Comecei a competir. No começo eu era sub-16, passei 2 anos na sub-16 e consegui 2 títulos brasileiros seguidos. Consegui também uns títulos aqui municipal, vice, que aqui tem a galera boa também. E ano, deixa eu ver, 2012 eu virei Open. Consegui ser vice-campeão municipal e vice-campeão estadual. E ano passado não consegui nada, mas virei profissional, peguei experiência e esse ano estou aí na briga. Quero muito um título. É isso aí, eu tô no meio de feras. Conta pra gente um pouquinho da sua trajetória no bodyboard. Comecei em 2009. Comecei com isopor também, igual ele. Essa época era difícil, né? Era tudo na luta mesmo, as pranchas tudo ruim. Hoje em dia a galera tá tudo já vindo com as pranchinhas boas e tal. Aí comecei ganhando os campeonatos regionais e tal. Tive um único título brasileiro de vice, 2010, 2011. E parei, surfei, levei um tempo surfando de quilha, desisti por falta de patrocínio também. Aí agora eu tô aí na briga, me profissionalizei e tamo aí. Tô aqui com o Felipe, nosso expert em bodyboard. Felipe, explica pra gente um pouquinho das manobras. Então, existe um grau de dificuldade que vai desde o normal, que é o 360, o invertido, que é o 360 ao contrário. Dali você consegue alcançar o lip da onda fazendo manobras mais radicais, como o rolo, o ARS, o backflip, o invertido aéreo. Não, calma aí, vamos devagar. O que é o ARS? O ARS é um aéreo, uma manobra aérea com rolo e no final do rolo ele dá um 360, um normal. E o backflip? O que é o backflip? O backflip é como em todos os esportes radicais, é um... você rodar com o próprio corpo pra trás. É um mortal. Um mortal, exatamente. Na onda. Que bom, né? Afinal de contas, não seria legal meter a cara na areia. É, né? Com isso, Ariel Souza, novamente líder da bateria. Farol é conhecido como um celeiro de atleta de bodyboard. Qual a importância de um grande evento como esse aqui na cidade para incentivar e apoiar o seu esporte? É muito importante ter um esporte aqui na praia. É um dos esportes que tem um nível mais forte do estado do Rio, do estado do Espírito Santo. E é muito bom estar acontecendo, porque não tem muitos lugares tendo campeonato. É mais aqui em São João da Barra. Então é bom ter um nível de um campeonato desse aqui em casa. Como é que fica a preparação antes do campeonato? Na semana anterior, muda muito? O trabalho fica mais intenso? A alimentação muda? É, muda muito. A maioria das vezes a gente tem que trabalhar para pagar a inscrição, filiação. E, então, junta treino com trabalho, o esforço fica dobrado.
E a gente sempre procura estar treinando para chegar no dia e não fazer feio, né? Ainda mais que aqui tal de casa, mas é muito complicado mesmo, muito desgastante. O apoio da torcida ajuda ou a tensão aumenta competindo em casa? Ao mesmo tempo que ajuda, a tensão aumenta, porque a adrenalina, a pressão já da bateria e com a galera, aquela pressão de você estar competindo em casa e que tem aquela certa obrigação que tem que passar a bateria, né? Mas tem que manter a tranquilidade para vir a onda, não deixar a ansiedade ficar muito grande, que senão não vem aquela onda boa, né? Fala um pouco pra gente do equipamento que vocês usam na prática do bodyboard. Eu fechei esse patrocínio, um apoio com a Air Bodyboard. Eu recebo umas pranchas por ano. É uma prancha nacional. Tem vários atletas daqui da rede do Brasil mesmo, né? E eles, alguns estão aqui competindo, é de atleta mesmo. E é o único apoio que eu tenho. Venho procurando mais apoio, é muito difícil. Mas é isso, é o material que eu tenho, é a prancha, pé de pato, é isso. A prancha é feita de quê? O material dela é tipo um isopor, né? Mas é um material melhor, não chega a ser um isopor. Ela tem um broco Duralite que ela não puxa água, que essa aqui ela vai ficar leve até você quebrar, acabar com ela. E tem umas que são extreme, que puxa água, que suga água, o broco puxa água. Então essas não são boas. É boa para quem está começando, mas para quem já é profissional é boa, mas é um profissional mesmo. Entendeu? Quais são os critérios de avaliação do jurado na hora de avaliar o atleta? Olha, eu acho que o critério do juiz são radicalidade, as versatilidades das manobras, radicalidade, cavada, fluidez. Você dar aquela cavada, atacar bem o lip, explodir o lip, impressionar bem o juiz, procurar fazer o que não estão fazendo. Sempre para se destacar na competição. Depende agora, a visão do juiz depende muito da onda, da sua visão, da sua linha de onda. Se você lê talvez você manda um RS, mas não foi bem executado, a pessoa vem dar uma cavada boa, dá um rolo bem executado e vai ser uma nota melhor do que o RS. Tem que fazer bonito. Tem que fazer bonito. Nesse clima que eu encerro o Esporte Total de hoje. Você continua acompanhando a gente pela nossa página ou pelas hashtags. Hashtag Esporte Total, hashtag Projeto Esporte Total. Até a próxima.